nossos milhares, quiçá milhões de fãs. Mais um vídeo para o canal É Nós Queiroz. Hoje, sem tanta produção, mas com muito assunto para alegrar vossa semana. Então, curte esse vídeo, compartilha, deixa o teu like e deixa teus comentários, porque isso ajuda muito na divulgação. Beleza? Vamos falar da dupla Repá na Série C e de algumas outras cositas mais. Te liga. Galera, Remo e Paysandu empatam em circunstâncias diferentes nesse final de semana. Vamos começar pelo clube do Remo por alguns motivos, porque como vocês viram nas redes sociais, a nossa ida ao estádio, convidado por alguns amigos, não foi de toda positiva, né? O Remo não ganhou e nós fomos ganhados, roubaram o celular do É Nós Queiroz. Mas tudo bem, como aqui é trabalho, meu filho, estamos aqui fazendo o nosso vídeo para vocês. Obrigado pelas mensagens de solidariedade e compartilha muito esse vídeo aí para ver se a gente recupera o nosso equipamento. Galera, a gente teve no estádio uma confusão medonha para chegar, uma falta de organização muito grande, muita gente, pouca bilheteria para entrada, a gente entrou pelo B1, uma confusão, cavalaria, e ao subir a rampa para chegar no estádio, lá em cima, na arquibancada, foi lá que aconteceu o fato, né, do roubo do celular. Muito desorganizado, até que com 30 minutos do primeiro tempo, os portões do outro lado foram abertos e deu uma acalmada. Mas assim, muita desorganização, parece que não confio no fenômeno, e o fenômeno azul já deu várias demonstrações de que não se pode duvidar dele. Vamos ao jogo. O primeiro tempo do Remo foi morno, a gente chegou meio em cima da hora, mas deu para ver um primeiro tempo morno. Parece que o Remo achou que poderia ganhar a qualquer hora. O time do Ipiranga, bizonho, não houve a menor possibilidade daquele time fazer alguma coisa. Se tivesse um vencedor no jogo, esse vencedor seria o clube do Remo. E o segundo tempo começou com o Remo mais ativo, indo para cima, toque de bola. Sim, o Remo hoje toca bola, senhores, aleluia! Há uma toca de bola, há uma ambulância passando, talvez, para... Se fosse a polícia, eu já ia pedir para ir atrás dos bandidos. O Remo toca a bola, teve oportunidades. O goleiro do Ipiranga parece que encarnou São Vinícius e fez alguns milagres. Pelo menos 3. 2 cabeçadas, Jansen, não vou lembrar quem cabeceou o outro, e um chutaço do primo do Homem-Aranha, o Douglas Parker. Aí, treinador do clube do Remo, Márcio Fernandes, na nossa humilde opinião, piorou o time. Por mais que o intuito dele fosse positivo, as mudanças, a primeira mudança, principalmente a entrada do tal de Danilo Bala, que pelo jogo de ontem, muito obrigado, querido, você pode voltar, porque ele errou tudo que ele tentou, se posicionou mal, desceu Gustavo Ramos, que tentou, mas ali posicionamento, e ele fez o seguinte, ele tentou fazer um 3-5-3-4-3 com o Gustavo Ramos e o Ronael como alas. Só que na hora que ele puxa o Yuri para baixo, ele perde a saída de bola. Porque aí o nosso segundo volante, que eu se esqueci o nome, enfim, esqueci, ele não vinha, então ficou um buraco. Mas mesmo assim o Remo tentou, não abafa. As outras mudanças dele, ele tira o Douglas Parker, que a gente ficou assim, e botou o Alexandre para jogar aberto e puxar o nosso querido Carlos Alberto, que jogou muito bem, arisco, driblador, visão de bola. Mas aí acontece o que vem acontecendo com o clube do Remo. O ataque do Remo não consegue ser contundente e positivo. Isso é um problema. O Remo não consegue fazer gol no jogo de ontem. Houveram defesas do goleiro, mas o Remo não consegue ser contundente, botar a bola para dentro, aproveitar as oportunidades. A galera pega demais no pé do Emerson Carioca.
Acho que além da conta, realmente ele não é o centroavante do sonho de nenhum time, mas quando ele faz pivô, toca, recebe, ele consegue fazer jogadas. Agora a torcida espera o cara que faça gol. Isso é um problema. Enfim, o Remo não jogou mal, mas o resultado foi muito ruim. Foi ruim. É como se tivesse trocado a vitória contra o Luverdense por esse empate. Porque se tivesse empatado lá, ganhado aqui, os 8 pontos estariam no mesmo balaio. Mas assim, a torcida precisa ir domingo, a diretoria precisa melhorar esse acesso e o Remo precisa transformar volume de jogo, que já é um grande avanço, em resultado e ganhar os jogos. Não pode nem pensar em empatar contra o Atlético Acreano para colocar de volta aquela gordurinha que ontem diminuiu. Beleza? Vamos falar do Papão. Óbvio que a gente viu apenas os melhores momentos do jogo, porque nós não estamos muito a fim de gastar esses 37 com a DAZN, mas isso pode mudar. Tivemos algumas ideias. O que nós vimos nos melhores momentos foi um Paysandu acuadíssimo e o cara que é extremamente contestado pela torcida, que é o goleiro Mota, foi o salvador daquele jogo. Não só pelo pênalti defendido, por mais que o cara tenha batido mal no meio do gol, várias vezes nós vimos goleiros caindo pro canto e aquela bola entrando. Mérito do Mota, mas em outros lances de saída de bola, de chute de longe, o Paysandu, pelos melhores momentos, teve um lance com ele, Little Pepe. Um lance. O Paysandu foi um time acuado, um jogo feio e mais. O Volta Redonda, que era cantado em prosa e verso como um dos grandes disputantes desse acesso, mostrou também muito pouca coisa. Pareceu também um time sem a menor capacidade assim. Então, ou seja, o que acontece? Mais ambulâncias, mais bombeiros, mais polícias. Hoje está uma loucura. Remo e Paysandu estão na briga, estão no bolo. O que importa é tanto a torcida, tanto a Fiel, quanto o Fenômeno entenderem que dos times que aí estão, Remo e Paysandu são os únicos que podem pressionar os adversários nos seus campos. Fora disso, muito difícil. Talvez o Juventude, que também já está bem aí, já está lá em cima junto com o Remo. Então, assim, essa Série C tem tudo para ser, a Série C dos times paraenses. A torcida tem que apostar, os times têm que entender que é uma Série C difícil. Outra coisa, Fábio, Bentes, diretoria do Remo, não pode dar esse mole com esse tratamento para o acesso dos torcedores. É muito importante que vocês revejam isso, beleza? Até porque tem Baianão chegando e vai chegar. Tivemos informações que nada vai acontecer de errado, vai chegar. Galera, eu também queria pedir, eu já pedi, mas vou pedir de novo. Divulga esse vídeo, fala para os teus amigos para eles se inscreverem no canal. A gente precisa chegar na marca de 1.000 inscritos. Para a gente é muito importante porque dá possibilidades para a gente fazer um monte de coisa. E vem muita novidade bacana aí. Essas novidades estão chegando e vocês têm que ser os primeiros a saberem. Muito obrigado, tamo junto. É nós, Queiroz. Tchau!